Agora já estamos chegando aqui na parte onde tem a descida da água aqui e você vai conferir bem de perto. E tem um menino ali já em cima das grades ali, até perigoso, ele vai querer pular ali. Vamos registrar aqui, quer ver? Um menino aqui, ó. É perigoso você cair e focar a cabeça, velho. Olha lá, onde que o menino está? Olha, velho. Não pulou não, ainda bem. Vai pular agora, quer ver? Vai pular, ó. Lá, é até perigoso quando acontece isso, pelo fato de poder se afogar, focar a cabeça. Olha lá, olha, caraca, olha, mano, aconteceu alguma coisa. Que houve ali que correu? Aconteceu alguma coisa que correu lá? O menino correu, aconteceu alguma coisa ali que correu ali. Eu acho que disseram que ia chamar a polícia ou as autoridades. Aí os guri correu lá. Alguma coisa aconteceu lá, que está correndo. E tem um meio de chuveiro ali. Um pouco de mato. Tá descendo, ó. O mato tá descendo ali pela parte. Da parte de cima da barragem, né? E do outro lado ali já tem uma galera ali, ó. Já tem uma galera prestigiando ali a barragem. Tem um carinha com um barquinho ali e tudo mais. E hoje na parte da manhã que a gente tava gravando aqui, tava passando pouca água. E agora tá passando muito mais. Olha um tanto que tá passando. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Enfim, nossa água caiu. E disseram que isso começou a acontecer hoje. Tá muito massa mesmo, de verdade. E a água está vazando para aquele lado ali, ó. Embaixo. Aquelas pedras ali. Tá dando uma visão muito massa nesse pôr do sol aqui. Nessa tarde, né? Tá bem cheia, mas falta ainda pavimentar aquele lado ali todinho ali. Fazer a urbanização, mas isso vai acontecer logo logo. Aqui na cidade de Montanha, né? É um acontecimento histórico que as pessoas estão prestigiando. Disseram também que hoje durante o dia, muitas pessoas aplaudiram, né, esse acontecimento aqui na Barra de Montanha. As pessoas ficaram encantadas e as redes sociais ficaram transbordando de tantos vídeos, dos stories, do Instagram, do WhatsApp e tudo mais. E é muito bom, né, essa novidade para a cidade, porque a cidade de Montanha, antes de ter essa barragem, era uma cidade onde tudo dizia que a cidade não tem lazer, a cidade não tem isso e aquilo. Daí é bom, né, que vai ter um lazer para a população de Montanha e região, né? E sobre a gestão da prefeita Iraci Batá, está sendo feita essa barragem, juntamente com o governo do estado do Espírito Santo. O
menino caiu dentro d'água ali, olhando pra trás. Tá sendo um acontecimento muito marcante, né? É perigoso demais, mas esse menino ali, na moral. Isso, né, velho? Eu vou ficar aqui, ó. Peixinho descendo lá, ó. Fica gravando aqui, ó. Vocês caírem, mano. Fica aqui, bonito, mas eu vou descendo lá embaixo. Ah, acho que eu peixinho descendo. Ai, velho. Não, não, não. Velho, olha. Olha lá, a merda. Você vai ver o tanto de menino que vai morrer aqui ainda. Vai morrer pouco, não. Vai, talvez, estar em casa, não sabe onde que tá. Tá doido. Olha que ainda não chove não, é. Muito de não. Que esse guri que é ali mesmo, Lino? Agora rendeu a água, irmão. Se ele cair ali, não vai ter nem pra salvar. Ainda a partir de amanhã vai encher mais ainda, né? Naquela parte lá onde a água está caindo. Vai encher mais ainda de água para você, né? E o que não falta aqui é fotografias, vídeos, stories, entre muitas coisas, né? Uma boa apresentação de galera aqui para prestigiar a chegada da água ultrapassando a barragem de montanha. E o acontecimento está sendo feito, né, no dia 17 de março de 2020. Começou a acontecer isso aqui em montanha. E o bom é que a cidade está sendo valorizada cada vez mais, né? E ainda vai ganhar mais valorização quando fizer, né, a urbanização na parte esquerda do vídeo. Quando fizer a urbanização, que você vai ver o que vai ser de fotografias, vídeos, recordações, documentários passando na TV aberta para vocês aí. É muito bom esse acontecimento na cidade de montanha.